Boa tarde, senhor. Eu tenho algo assim bem sólido agora. Eles estão saindo do povoado. Eu estou falando isso porque realmente eu tenho percebido a ausência de alguns e isso. E eu tenho mais uma coisa para o senhor. Acredito que eles já estão sabendo. Eu tenho percebido nas ações deles, eles não estão me dando mais atenção devida. Eles não estão mais conversando na minha frente, não estão mais interagindo. Isso, eu acho que já sabem. Eu acredito que nós estamos correndo um risco muito grande agora. Não é, não é só um pressentimento. Na verdade, eu tenho observado uma mudança grande de tratamento. Eu tenho percebido isso. Na verdade, eu estou correndo um risco muito grande. Mas eu não concordo. Eu realmente assim, eu sei que eu estou correndo um risco muito grande. É tanto que de uma semana para cá sumiram, todos desapareceram e eu estou só nesse povoado aqui. Eles não estão mais se expondo. Vocês resolvem, que vocês resolverem, mas o risco é grande.
Oh, Pai, me perdoa, Pai, meu Deus, me perdoa.